E a Casa dos Contos em Ouro Preto está recebendo uma mostra que busca valorizar a diversidade de solos existentes na região. Os trabalhos expostos foram realizados por estudantes de escolas públicas da cidade que participaram de um projeto do Museu Casa Guinhar em parceria com o Museu de Ciências da Terra Alexis Dorofeff, da Universidade Federal de Viçosa e com a Secretaria Municipal de Educação. Veja na reportagem da Glauciene Oliveira. E tem mais opção para o fim de semana. A Casa dos Contos em Ouro Preto está recebendo uma mostra que busca valorizar a diversidade de solos existentes na região. Os trabalhos expostos foram realizados por estudantes de escolas públicas da cidade que participaram de um projeto do Museu Casa Guinhar em parceria com o Museu de Ciências da Terra Alexis Dorofeff, da Universidade Federal de Viçosa e com a Secretaria Municipal de Educação. Veja na reportagem da Glauciene Oliveira. Você já imaginou usar terra para produzir tinta? É isso mesmo. Essa é a proposta dos trabalhos da exposição Terras e Cores de Ouro Preto. A mostra é resultado de um projeto que começou em maio. Esse assunto de produzir tintas a partir das terras de Ouro Preto, de Minas Gerais, vamos dizer, que é uma região muito rica, de solo muito variado, a gente já tem essa ideia há muito tempo dentro do educativo do Museu Guinhar. É claro que um museu dedicado a um grande artista brasileiro, a um mestre do ofício como Guinhar, não poderia ficar por fora esse tema das tintas, desse equipamento, né? Esse equipamento físico da pintura. Então a gente já pensou isso há algum tempo, a gente procurou localizar alguns trabalhos, ficamos sabendo do trabalho desenvolvido pelo Museu de Ciências da Terra de Viçosa, inclusive já com uma metodologia de trabalho com escola, com crianças, que era um público que a gente pensava atingir com essa oficina. Nós trabalhamos com os professores com tintas de solos lá na região de Viçosa, então a gente tem um tipo de material de rochas, de minerais e de solos que é bastante diferente daqui. Aqui é muito mais diversificado. Então a gente teve como equipe do Museu de Ciências da Terra lá de Viçosa uma experiência de investigar, de experimentar essa diversidade de rochas, minerais e solos daqui. Os trabalhos da exposição foram todos criados por estudantes da Rede Pública de Ensino de Ouro Preto. Ao todo, o projeto passou por 20 escolas e promoveu várias descobertas entre os alunos e os professores. A gente descobriu muitas coisas que a gente não conhecia e muitas cores que a gente não conhecia nas terras de Ouro Preto. Foi muito bom e muito produtivo, porque a gente percebe que os alunos aprendem muito mais com aquilo que eles se interessam. E para eles foi muito interessante. Cada um pôde trazer um pouquinho de terra da região onde mora. E daquela terra fazer virar tinta e pintar os muros da escola foi uma festa. E entre as descobertas, o da responsabilidade ambiental, com essa nova opção de tinta, que já está dando cor e vida a muros e salas de aula. É uma alternativa às tintas comuns, que são tóxicas, que têm um custo muito alto, né? E que usam materiais que ambientalmente não são muito adequados. E os solos e as rochas são materiais que já estão na natureza. Então você pode aproveitar, né? Esses materiais não são tóxicos, né? Eles são fáceis de preparar e têm um custo muito baixo. Mas é uma tinta boa, porque ela não impermeabiliza, a parede sempre respira. Na Escola Estadual Dom Veloso, o projeto durou 6 meses. Os estudantes tiveram a oportunidade de produzir quadros, cestos, oratórios, vasos de flores e até os paletes, que estão sendo usados na decoração da escola. Ao visitar a exposição, eles ficaram encantados com o resultado dos trabalhos. Ao final, a gente acabou montando um ateliê na escola, numa sala, em que todos os alunos iam, uns faziam, acabou todo mundo fazendo um pouco de todo mundo e virou um trabalho super coletivo. Eu acho incrível eles poderem estar ocupando esse espaço da Casa dos Contos, que também faz parte da cidade deles, da história deles e que às vezes é muito pouco visitado pelos próprios moradores de Ouro Preto. Foi uma experiência legal saber que as terras podiam virar tinta. E foi bem interessante a gente aprender isso tudo, a gente fez várias coisas. Eu gostei da oficina porque a gente pega a terra que serve para plantar, serve para várias coisas, mas eu não sabia que servia para pintar também.
Aí, com a ajuda da professora, a gente fez tinta e pintou os quadros e algumas outras coisas. Eu achei legal, gostei de todas as pinturas. A gente pode usar as terras para fazer qualquer coisa, para pintar paredes, quadros e muitas outras coisas. A Ana Clara, que participou de todas as oficinas, já sabe de cor a receita da tinta de solos. A tinta também foi feita de terra, aí peneira ela, coloca um copo de água e meio copo de cola. É, a exposição Terras e Cores de Ouro Preto está terminando. Ela fica na Casa dos Contos até o próximo domingo, dia 12. As visitas podem ser feitas na sexta, de meio-dia às 6 da noite, e no sábado e domingo, de 10 da manhã às 3 da tarde. A Casa dos Contos fica na Rua São José, número 12, no centro. A entrada é gratuita.